sem querer. Mano, ele tava com ela. Sabe, isso é a coisa mais natural do mundo. Ele tava triste. Ela também. Ah, vai ver, ele não tava num dia bom. Não. Ele tá apaixonado e ela não. Sexo não resolve tudo, viu? Mas faz parte. Tá na hora de eu subir. Não, pera. Pera, eu não quis forçar a barra. Eu sei. Então deixa eu subir. Eu não tô brava com você, tá? Eu tô brava comigo. You seem to fall in love.